quando a mamã dá tapada, quando a mamã dá tapada. Pois saber que te metete, pois saber que te metete. Te bastasse em carne e osso, te bastasse em carne e osso. Tutto quello che mi dite, tutto quello che mi dite. Ma non c'è bisogno di ingarare, se che vi parete. Faccio tenere zucchero in coppa mare zitte. Invece, denti, passo 92 differenti. O movimento nas estradas na volta do feriado de Ano Novo. Um homem no Paraná começa 92 servindo almoço de graça para 1000 crianças pobres. Os guerrilheiros do Chad ameaçam abrir fogo contra os pilotos do mais perigoso rally do mundo. Um réveillon nas alturas. 30 pernambucanos passam o Ano Novo presos numa roda gigante estragada. Veja no Jornal da Globo. Até já. Uma ideia original para você colecionar, conquistar, convidar, para você presentear. Cartão postal! Só escrever. Preenche seus dados. Selar. Um selo bem trançado. E enviar. Mande seu recado, não dá pra errar. É pra festejar, você vai adorar. É pra curtir e se divertir. Isso vai agitar. Cartão postal! Cartões postais dos Simpsons, Tartarugas Ninja e Super Mario Bros. Essa mania vai te pegar. Vamp Internacional, em discos, fitas e compact discs, som livre. Com Hellmann's Light, o sabor aparece, deixando tudo mais gostoso, com metade das calorias. Atenção, estudantes! A AFG Unigran Rio informa. Até 22 de janeiro estarão abertas as inscrições para o vestibular de enfermagem, administração, ciências contábeis, odontologia, letras, ciências, pedagogia. Venha conhecer a AFG. Há um lugar para você aqui. Férias. A Globo é a melhor viagem. Os sucessos do cinema continuam. Festival de Verão. Terça, de Bernardo Bertolucci. O Último Imperador. Uma superprodução vencedora de 9 Oscars. Quarta, Gil Kleber, vivendo o desespero de um sequestro. Onde estão as crianças? Quinta, altas confusões com Jerry Chase. Assassinato por encomenda. Sexta, uma mulher desafiando o crime organizado. Resgate fatal. Festival de Verão, de terça a sexta, 10:30 da noite. Globo e você, tudo a ver.